premiação aí do primeiro campeonato pernambucano de futebol. Gostaríamos de agradecer aí a todos os participantes. Ao total foram 25 duplas aí. Algumas começaram e logo desistiram. Poucas, né? Mas a maioria chegou até o final. Foi uma novidade, uma experiência nova aí no campeonato. Eu acho que, apesar da maneira que foi realizada, foi bom, né? A maioria do pessoal aí participou. É uma galera que joga futebol, né? Acaba dizendo que é uma família de futebol, né? Então, e até depois da temporada do verão aqui na PB e em toda a cidade, a gente movimentou um pouco mais a PB que vai ser campeonato, né? Então, de qualquer maneira, a gente agradece a todos os participantes, o pessoal que teve aí, mesmo assim, uma atividade melhor, não se tanto a participar de casa, acho que é o mais interessante isso, ter reunido o pessoal e ter essa confraternização, essa amizade aí. Agradecer também ao Chester aí, em nome da BB, né, que está sempre nos cedendo as dependências, uma parceria boa com a prefeitura. Aí, né? Então vamos fazer a entrega agora. Então. Vamos começar com o décimo colocado. Essa nossa competição aí, ó. Teve 25 participantes, 25 duplas e a nossa ideia, né, era reunir o pessoal para jogar. Né? Dupla décima colocada, que é o nosso anfitrião aqui também, o Márcio, né? O Márcio Alemão. Perto, vai parar a entrega para ele então. Acho que eles vão estar presentes aí. Chupim, passa agora aí. Ricardo Rodrigues. Não, passa agora, representa aí a dupla aí. Robertinho, passa agora. Vem fazer a entrega aqui. Nosso amigo Paulinho da Cristal, passa agora, Paulinho. Para fazer a entrega então para o Douglas e Edivaldo, que ficaram com a sétima colocação. Chega aí, Varejão. Varejão, antes Varejão, Davi Luiz. Ele vai representar pela dupla Douglas e Edivaldo, que estão jogando aí, ó. Sétima colocação, então aí. Então vou chamar agora para fazer a entrega da sexta colocação, nosso amigo Márcio aí da BB. Passa a favor, Márcio. Ele quer fazer a entrega então para a dupla sexta colocada, o Benhur e Rafael. Vamos chamar agora então para fazer a entrega da quinta colocação, nosso amigo Mário Pazini, MT Ferragens. Passa a bola, Mário, chega aí. Chamamos então a dupla quinta colocada, Gustavo e Bocão.
dupla quarta colocada, o nosso gaiteiro da noite, hein, ó. O Borba e o Renato. Faz favor aí, gaiteiro, violeiro, guitarrista, Borba. Esse que segundamente era o candidato ao título aí, chegou perto, mas não levou. Ficou com a quarta colocação. Valeu aí, gaiteiro. Chamaram agora nosso secretário da Indústria, Comércio e Turismo, Sidney Cordeiro, faz favor aí. Fazer a entrega então para a dupla terceira colocada. Vamos chamar então Cassiel, Matheus e o Rafael Pazini também, que começou a dupla aí depois, teve uma lesão, hein? A galera aceitou fazer essa mudança aí. Também isso mostra aí o quanto o pessoal é parceiro aí, né? No começo da competição, o Rafael se lesionou e o pessoal aceitou trocar dupla. Então, fica agradecimento pela contribuição do pessoal. Obrigado aí.